hoje não tem. 300 reais por mês, nem para comer, para dar com meu filho, tem para pagar a previdência. E o mais importante é que os trabalhadores já pagam. Quando foi criada a legislação, foi criada uma taxa de 2,1% para custear a despesa de previdência dos trabalhadores. A CONTAG fez uma pesquisa através do IBGE e outros órgãos que mostrou, fez ver que não tem débito da previdência. Agora, o governo quer culpar os trabalhadores, que é uma injustiça. Esperamos que os nossos deputados federais e estaduais da Paraíba estejam do lado dos trabalhadores dando no chapéu. As pessoas, tanto do campo como da cidade, começam a perceber o tamanho do prejuízo, o tamanho do assalto aos direitos da classe trabalhadora que está em curso nesse Brasil. E é por isso que tanto o trabalhador do campo como da cidade tem que se inserir nesse processo de discussão que está ocorrendo no Brasil inteiro, para não deixar a reforma da Previdência e a reforma trabalhista, que também está atacando direitos básicos dos trabalhadores, acontecer da forma que está acontecendo. É por essa razão que nós estamos vendo aqui hoje, nas ruas de João Pessoa, aproximadamente 5 mil pessoas do campo, tem também gente da cidade, mas oriundamente esse povo aqui hoje é do campo, convocado pela FETAG, convocado por vários outros sindicatos de trabalhadores e trabalhadoras rural, que venham para cá, para mandar um recado para o parlamento, mandar um recado para os senadores, que se a reforma passar da forma que está, nós vamos retroceder mais de 70 anos nesse país. Na abertura do parlatório, a regulamentação do parlatório para o uso do povo da Paraíba vai trazer uma nova realidade, uma nova visibilidade para o uso da Praça dos Três Poderes nos eventos da democracia. Os eventos da democracia, eles ocorrem aqui na Praça dos Três Poderes. Mas agora, se Deus quiser, isso vai virar moda, eles ocorrerão no parlatório pertencente à Casa do Povo Paraibano. O parlatório, aprovado essa semana, a regulamentação do uso do parlatório, a solicitação poderá ser feita por associações, por sindicatos, por representação de entidades estudantis, por organização, por ONGs, enfim, o parlatório voltará a ser palco de grandes debates na nossa Paraíba. Correio. Com você somos mais.